agora a gente vai falar um pouco sobre os marmas de Pita. Ok? Estamos aqui. Bom. Então, só para a gente ganhar tempo. Eu vou falando e a gente vai escrevendo. Aí depois eu mostro a posição deles. Ok? Certo? Sim. Bom, então, um deles que a gente vai falar se chama Vartma. Eles são 3 pontos. O outro é o Griva. Ana é a parte do sistema digestivo, de assimilação, digestão de comida. Griva. O outro é o Apastamba. Apastamba. O outro é o Surya. Conhece essa palavra? E o outro é o Ani. Acho que assim a gente anda um pouco mais rápido na hora do fala. Ok? Bom, pois bem, então, onde é que está o resto do material que eu tinha separado? Acho que está lá dentro. Procura o mapa do Marma de Pita que está lá dentro, por favor. É, o primeiro, Vartma, eles são... Vocês ainda estão anotando? Continuando com o nosso propósito de dar uma passeada larga sobre os marmas, assim, uma apresentação geral, eu estou continuando com a proposta de cada um desses 5 pontos, de cada um dos esrotas que a gente está falando, dos sistemas fisiológicos, serem pontos diferentes, certo? Eventualmente, se eu fosse tratar só do sistema digestivo da pessoa, talvez eu não escolhesse só esses 5. E talvez eu nem escolhesse necessariamente todos esses 5. Mas isso, com certeza, esses 5 trabalham bem o Anavarjotas, tá? Mas não são, por definição, os melhores e a melhor combinação possível. É uma combinação ilustrativa, ok? Vai atuar nesse sentido, fica tranquilo. Então, o Vartma, eles são 3 pontos abaixo do olho. Aqui, mais próximo da glândula lacrimal. No meio, embaixo, no meio do olho e na ponta, abaixo do olho, certo? São 3 pontos que você basicamente pode encostar assim com esses 3 dedos, o indicador, o médio e o anelar. Ou você pode fazer esse movimento, pressionando. Mas o melhor é você, com as duas mãos, deixar o peso da tua cabeça sobre esses 3 pontos sensíveis. Todo mundo identificou eles. Um é mais próximo ao duto lacrimal. Primeiro encosta aí e vê se você acha alguma região um pouco mais sensível. Achou? O outro é bem no meio, abaixo. E o outro é mais para a borda externa. Achou algum ponto sensível? Uhum. Sim? Se ficou na dúvida, passa o dedo nessa parte que é o ossinho. Tá vendo? E todos esses marmas estão nesse osso, onde o... É, esse arco daqui, tá? Não, mas aqui no centro tem um... Tem no meio. Uma depressão. É, bem no meio, tem uma depressão.
E o legal é se entra pra fora ou não importa? Normalmente quando é mais pra ser relaxante é do centro pra fora. Tá? Quando é pra desintoxicar é da borda pra dentro. Bom, o outro é o... Griva. O Griva, eles são esses pontos. Bom, ontem a gente falou daquela parte molenguinha aqui atrás, certo? Que é o Vidura. A gente também falou daqueles que é mais lá embaixo, que é no cucuruco aqui atrás, que é o Manyamani. A gente chegou a falar desse nome. Logo acima desse cucuruco tem um espaço de vértebras pequeno, que são três pontos, três vértebrazinhas aí, da cervical. Elas são bem próximas, então provavelmente você não vai conseguir usar todos os dedos ao mesmo tempo para achar elas todos, certo? Você vai do lugar que é a corcunda da gente, vai apertando devagarzinho, de baixo para cima. Essa região ao redor das vértebras, entre a vértebra. Sente o relaxamento? Conseguiu identificar mais ou menos o que eu estou falando? Depois do cucuruco, da corcunda, você vai subindo um pouquinho, apertando atrás. Ainda não é próximo do crânio não, é mais próximo a Manyamani, mais próximo a essa região onde forma a corcova. Ok? Sim? Mais ou menos? Ok? Viu o que o universo disse? Achei. Achou? Desenha essa parte aqui atrás. Tá. Então a ideia é a seguinte. Aqui a gente tem a cabeça, tem o occipital, tem o pescoço. Aqui a gente tem o osso do cucuruco e aqui a gente tem onde começa a região fofinha. Certo? Um deles está aqui, que a gente falou ontem. O outro deles está aqui, que a gente falou ontem também. Aqui essa região é uma região de marma. Aqui tem outro marma. E outro marmo. O que a gente está falando aqui agora do Griva é essa região daqui. Ficou um pouco mais claro? Em cima do osso mais grosso. Isso. Em cima do osso, não lá para cima. Não lá para cima, certo? Beleza? Ficou um pouco mais claro? Bom, depois desse é o Apastamba. O Apastamba, ele mora... Bom, ontem a gente fez do Hrid, que era aqueles três aqui, não fez? Tinha o centro do externo e tinha três pontos de intercostais aqui na região do externo, tá? Acima desses, um pouquinho, um dedo, mais ou menos, dessa região aqui, tá o coração. Você sobe meio que um dedo, e sai apalpando, ver se você acha um lugar um pouco mais sensível. Não é aqui próximo do coração, não. Tá? Próximo do coração tá aqui. É um pouco mais pra cima. O de cima pra baixo é o segundo espaço intercostal. Começa aqui, tem esse grandão, aí tem um primeiro espaço, a primeira vala, a segunda vala. E também são dois pontos. Então. São dois pontos também. Mas quando é esquerda e direita assim, eu não falo que são dois, porque senão o Griva seriam oito. Entendeu? Porque no Griva é esquerda e direita também. Tá. Certo? Então esse daqui tá. A princípio a gente nessa forma a gente só conta como um. Deu pra achar o Apastamba? Tá sensível? Conta como um? Conta como um, no sentido de ser uma função só. Um você ponto. Tem que apertar os dois, é, não precisa apertar os dois pontos, mas você trabalha os dois. Tá? Se eventualmente a pessoa tiver com um lado só mais sensível, você pode trabalhar só aquele lado também, mas. Você trabalha isso daqui? Oi? A gente tá falando do sistema digestivo. Ah, digestivo. Tá? Quando dói muito? Quando dói muito é que teu sistema digestivo ainda tá sensível. Certo? A gente vai fazer o caminho deles todos. Depois desse é o Surya, que talvez seja o mais importante desses que a gente está anotando aí. Aí vamos lá. Ontem a gente falou desse ponto que é abaixo do externo, mas ainda é meio durinho.
Certo? Agora, entre ele e o umbigo está aqui. Aqui é o agrapatra, que a gente falou ontem. O umbigo é o nadi, que a gente ainda vai falar mais para frente. Entre esses dois pontos, dois quintos para baixo, meio que no final do primeiro abdômen, a gente tem três ramos de abdômen. Músculo abdominal, não tem? Um aqui em cima, dois, três. No final do primeiro, tem um ponto, que é um ponto bem sensível, que a gente chama boca do estômago. Certo? Esse daqui é um dos principais pontos nesse setor. Surya. Ele também, em algum grau, está relacionado ao chakra. Acho que o meu é sempre dolorido aqui. Então, esse é um ponto que mostra que o teu sistema digestivo está pedindo um pouco de grau de atenção. No teu caso, ele deve estar um pouco. Não é na parte óssea, não. Não. Da parte óssea, que é o marma, que é o agrapata, até o umbigo, são cinco partes. Tá? Duas partes para baixo é o surya. No final do primeiro abdômen, aquele abdômen que ainda está entre as costelas bastante. Ok? É o meio um pouco mais para cima. Uhum. Você vem no meio e sobe. Mas um quando você toca assim, tem osso ou é mole? Não, é mole. Tá. Abaixo do osso. Isso, é abaixo do osso. O acima, que é o osso acima, ainda. O que é osso ainda é o que a gente viu ontem, que é o agrapatra. Ah, tá. Tá? E o quinto é o ani. Ontem a gente viu no cotovelo, aquela dor de cotovelo, né? Que era o corpara. O ani, ele tá aqui no meio do cotovelo, mais pro lado... Se a tua mão tá pra cima, mais pro lado de fora. Tem a parte de dentro do teu corpo, proximal. Tem a parte de fora, distal. Tá vendo onde é que ele é? Sente ele, sensível. Oh. Todos os mamas são sensíveis. Então quando você for apertar, aperta com certo carinho. Porque se você apertar forte, vai doer. Certo? Ele é bem nessa linha aqui da dobra, um pouco mais pra fora. Ainda normalmente em cima da dobra, ó. Tem aqui a dobra. Na dúvida, pega o teu dedo e acha a dobra. E ele é pra digestão. Isso tudo é pro sistema digestivo, tá? Sente aí, mais sensível? Viu? Como é que a Ayurveda é funcional? Ok? Aí se você eventualmente... Mas é na dobra mesmo, tá? Ah, é na dobra mesmo. Veja bem, a definição de marma é qualquer ponto que você aperta do corpo e dói, é um marma. Então se você apertou aqui e tá doendo... Ai, teu... mais. É porque você pegou a borda do marma antes, agora você pegou ele meio que em cheio. Certo? Ok? Nossa, mano do céu! Então, a ordem para a gente trabalhar esses marmas. Primeiro, o Surya. Que é esse na região ali do abdômen, etc e tal. Ok? Aí depois, o Ani. Que é esse que a gente viu agora. Depois, o Apastamba. Aí depois... A sequência de pegada, né? É. Depois o dos olhos. E depois o das costas. Esse é Apastamba. Onde é? Apastamba, ele é aqui. É em cima do coração, mais acima do coração, nessa região. Aqui está a clavícula. Você desce um, desce dois. Ok? Certo? Mas essa ordem também pode ser invertida, dependendo do que está acontecendo com a pessoa. Mas, só para recapitular, essa ordem é uma forma de você... Isso. Trazer o fluxo de prana e fazer ela circular mais. Em termos de prana, se você está atuando na pessoa... É porque eu não quero entrar muito na marma terapêutica, tá? É mais para a gente se conhecer do que exatamente propor grandes métodos de tratamento por hora. Certo? Eu sempre fico com uma certa propensão a começar a falar disso, aí eu preciso me lembrar. Nós não estamos num curso de marmas, é só uma apresentação.
Eu sei que é muito interessante, mas antes de a gente pensar em aplicar nos outros, vamos pensar em se aplicar, se conhecer. Ok? E tá tudo bem. Fica tranquilo que você vai sobreviver. Certo? Até aqui? Fomos? Os dois braços tem. Os dois braços tem. Beleza? Próximo? Pode apagar?